Não apenas como membros dessa igreja, não só como membro da igreja, mas vieram
parar. Serem unidos diante de Deus e do santo laço matrimonial. E assim sendo, isto representa um passo muito sério, muito importante e muito solene na vida de vocês, onde um assume perante o outro o compromisso de estarem sempre juntos na alegria e na dor, na riqueza e na pobreza, e compartilharem tudo o que a vida dá e também tudo o que a vida tem. E para viverem juntos como marido e mulher, até que a morte os separe. Eu queria assim abrir um pequeno parênteses neste até que a morte os separe. Hoje, irmãos, nós temos sentido uma dificuldade grande, até dentro do meio do Evangelho, do meio do povo de Deus, esta firmeza de que até que a morte os separe. Nós hoje vemos os crentes, as pessoas de Deus, se separando, se deixando, por qualquer motivo que está querendo, não dá mais certo, não consigo mais, não tem mais jeito, sabe, o jeito agora é se separar, é deixar. E nós estamos vivenciando uma coisa que está assim, fora do contexto do povo de Deus. Porque a Bíblia diz, quando Deus uniu, o homem nos separa. O homem nos separa. Nós vamos agora ouvir um louvor, vamos continuar, um louvor com a Leandro e sua amada noiva, que também estão se preparando para o pedaço, em nome de Jesus. Seja o matrimônio, bem como o leito sem mácula, pois
aos devassos e adúlteros, Deus os julgará. Amém? Eu queria, assim, de uma forma muito simples, muito direta, falar sobre a eficácia de um casamento, ou a eficácia do casamento. Muitas das vezes nós paramos e não pensamos, nós só queremos agir. Lúbia, Cláudio, Cláudio, Lúbia, igreja, igreja. Nós queremos, assim, sempre achar o erro no outro. Nós nunca percebemos que nós mesmos estamos errados, de que nós mesmos temos que mudar algo em nós. Nós não percebemos de que é necessário que nós façamos uma análise profunda em mim mesmo, em você mesmo, você mesma, e veja que o erro, ou o equívoco, ou o engano, não está diante de quem está do seu lado. Casamento eficaz, um casamento eficaz, depende muito de nós estarmos, sabe, conversando, dialogando, tendo, para que nós tenhamos uma convivência sabia. E a convivência a dois não é tão fácil como nós pensamos e imaginamos. Porque aqui tem Cláudio, irmã Lúbia. Cada um aqui tem um pensamento diferente um do outro. Por isso que se atrai. Por isso que dá certo. Mas é preciso que nós entendamos que em uma convivência a dois, o problema não está no outro. Não está em Cláudio, nem tão pouco em Lúbia. O problema é estar em nós mesmos, como eu acabei de falar. E temos que ter a consciência de que temos que mudar, de ser diferentes, de compreender o outro, sabe? De cuidar bem da família, cuidar bem dos filhos que Deus assim já nos presenteou, cuidar bem, sabe, dos nossos familiares, daqueles que estão perto de nós e também daqueles que estão distantes. Isso é uma convivência agradável diante de qualquer circunstância, de qualquer problema, de qualquer dificuldade. Quando nós abrimos nosso entendimento de que sou eu que tenho que mudar, não é Lúbia que tem que mudar, não é Cláudio que tem que mudar, são os dois que têm um olhar para o outro e dizer: olha, eu preciso te compreender, eu preciso te entender, eu preciso saber o que é que você está pensando. Mas para isso é preciso nós confabularmos, falarmos um com o outro. É preciso nós entendermos que nós temos que estar sempre em diálogo, falando. Falando. E para isso acontecer é necessário que você escute o outro. Devemos escutar para compreender e nunca para responder. Provérbio 18, 13 diz assim: olha, responder antes de escutar é estatúcia e vergonha. Temos que ter sabedoria, e a sabedoria está no ouvir. E nunca está, sabe, preocupado no que é que eu vou dizer ou deixar de dizer. E devemos escutar com o coração, não com o coração, seu coração, irmão Cláudio. Você vai escutar agora com o coração de Cláudio, de Lúbia, Lúbia. Você agora vai escutar Cláudio com o coração de Cláudio, não com o seu mesmo. Porque há uma necessidade real de transformação. Há uma necessidade real de que agora vocês vão vivenciar algo novo em suas vidas. Mesmo sabendo que vocês já convivem juntos, já têm filhos juntos, mas há uma necessidade real para a igreja. Tem que saber que há uma necessidade real de você. Se Deus te deu uma aliança de mata, sabe? Entre um com o outro. Devemos saber falar com sabedoria. Sabedoria. E muitas das vezes nós falamos palavras tortas que machucam o nosso cônjuge. Falamos palavras, sabe, que não tem nada a ver com a convivência a dois. Temos que falar com sabedoria, sabedoria do alto. E essa sabedoria tem que estar, sabe, em harmonia um com o outro. Devemos falar, saber falar com conteúdo. O que é que eu tenho que falar? O que é que eu tenho que dizer para minha esposa, para meu esposo, para meu cônjuge, para minha cônjuge? O que é que eu tenho que dizer? Eu vou sair falando, sem nem me vir o que eu estou dizendo. E isso que tem tirado, sabe, tem acontecido de muitos irmãos, como falei antes, das igrejas, estarem agora dizendo:
sem pensar, falar aquilo que está saindo do coração e chega e machuca o outro. Devemos saber a forma de falar, como falar. Eu aqui, você viu o casamento desse mês passado, de com o Paulo. O irmão do Paulo, ele é assim, muitíssimo ignorante. Mas é dele, é jeito dele. Ele chega assim, diz que o pastor Paulinho, ele está falando para as coisas, quer? Foi que é? Desse jeito, mas é ele esse. Ele é assim. Mas nós temos que mudar, porque você agora é uma nova criatura. Você tem que dizer, amar, olha, eu te amo. Quantas das vezes nós nos esquecemos de, quando nos levantamos, diz, olha, amada, eu estou indo trabalhar, dá um beijo. Amado, eu estou indo trabalhar, dê um beijo, dê um abraço. Mas assim, quando nós somos lavados e remidos pelo sangue do Cordeiro, acaba-se aquela questão de dizer, olha, eu sou um pavio curto. Não existe isso. Você é transformado. Você é uma nova criatura. Algo novo agora flui em você. O Espírito Santo agora está me inquietando para que você não se proje como tal, como homem e mulher de Deus. Devemos falar, saber falar no tempo certo. Quando falar? Nós não devemos ficar falando de todo jeito. Não. Eu digo assim aqui, nós não devemos deixar que a ira, sabe, sobrevive de um bem conhecido dia sobre o casal, não pode. Nunca, eu e minha esposa, nunca, apesar de eu ter sido um homem muito mau, mas eu e ela nunca discutimos durante a noite, porque a noite era momento de comunhão, relaxamento, e as coisas vocês sabem, amor, sexualidade, tudo isso. E eu não poderia deixar que isso não acontecesse, porque se eu não deixasse que isso não acontecer, algo errado iria acontecer ao mais cedo do dia, porque ele estava vendo aquele respeito mútuo. Saber o lugar como falar. Mas não deve falar, obrigar com nossos sujos, irmão Paulo, irmã Núbia, sabe? Se chegar diante de qualquer pessoa aí e repreender, ou você chegar e repreender ela na frente de qualquer pessoa, não. Irmã, diga, filha, e aqui eu preciso falar com você. Igreja, você tinha uma sua cônjuge, sua esposa, olha, eu preciso, porque eu estou inquieto, eu preciso dialogar com você. Mas saia da presença das pessoas que não tem nada a ver com o seu casamento, com o seu matrimônio, com a sua família. Porque se você começar a falar, sabe, em qualquer lugar, isso vai gerar outros problemas, porque aquelas pessoas que estão ouvindo vão jogar pedra, vão botar fogo assim no casamento. Temos que ter a certeza de tudo que pode ir nos falar. Saber o propósito. Por que eu vou falar? Por que eu estou falando? Nós não podemos chegar e falar de todo jeito. Temos que ter um propósito. Olha, eu estou falando porque há uma necessidade que nós temos essa conversa. E eu queria assim pedir aos amados, governo, a ordem, que vocês vivam agora uma nova vida, um novo momento em suas vidas, um novo momento. E eu queria assim deixar alguns tópicos para que o seu casamento venha a ser harmonioso, venha a ser mais amado, mais amável, venha a surtir um efeito maior, mais prolongado. A força de um casamento depende da intensidade e da qualidade dos sentimentos que o casal vivencia a dois, ou seja, a de um outro coração, vivencie isto. O sucesso de um casamento depende da presença e da participação de Deus na vida do casal. A espiritualidade não pode deixar nunca de você estar anunciando esta palavra aos seus filhos.
aqueles que estão diante de você, na sua casa, seus familiares. A espiritualidade dos dois tem que ser viva e eficaz. Vocês não podem, sabe, viver momentos de crente. Não, vocês são crentes, vocês são lavados, remidos. Então você tem que vivenciar isso desde o seu lar, porque vocês vão praticar o que está lá em Atos 1:8 e serem de testemunha em Jerusalém, Samaria e os confins da terra. Mas é primeiro em casa. A espiritualidade, ser espiritual, não espirituoso, mostrar seus filhos que há um Deus que pode todas as coisas. A solidez do casamento depende de como um casal vivencia e usufrui a sexualidade. A sexualidade, isso influencia muito a intimidade de um com o outro. O que é que acontece entre quatro paredes? Isso não interessa para ninguém. A sua intimidade é só sua. A intimidade não pode ser compartilhada com ninguém, porque isso é uma coisa que Deus está nos dando. Momentos a sós, mesmo vocês vão vivenciar coisas diferentes de um casal. A eficácia de um casamento depende do seu sistema de comunicação. Falei bastante há pouco, o diálogo. Tem que haver um diálogo, uma dinâmica. Sempre renovando as conversas, falando coisas diferentes, iniciando, sabe, de uma forma, rígida, mais clara, uma forma dura, mais compreensiva. O diálogo nunca pode existir. Eu queria seguir assim, você não pode, a igreja não pode deixar de brigar, dizendo assim, mas assim, você não pode deixar de brigar e ter depois um retorno, uma comunhão voltada um para o outro. Eu te perdoo. Vamos voltar, vamos entender o que é que nós estamos falando, vamos ver o que nós estamos dizendo. Vamos olhar, eu não quero te machucar, eu não quero te magoar, porque nós somos um, assim como diz a Bíblia. É novamente suas vidas. A estabilidade do casamento depende de como o casal lida com suas finanças. Amém? O patrimônio, o que você tem, os valores que vocês têm. Para estar sempre junto, não tem essa, você olha, este aqui é meu. Vá você fazer o seu, vá trabalhar, vá plantar, vá colher. Não, nós somos um. Então tudo que é seu, é nosso. Você não tem mais nada, porque o que é seu pertence a Núbia, o que é de Núbia pertence a Cláudia. Patrimônio. E quando vocês começarem a pensar assim, vocês vão crescer bastante, a igreja, sabe, vai crescer bastante. Você vai tirar o eu, de si mesmo. A duração de um casamento depende dos propósitos que o casal tem a dois. Quais são os seus sonhos? Você agora não vê, não sonha mais sozinho. Não dá. Você hoje não sonha mais sozinho. Os sonhos irão se realizar de uma forma diferente, porque agora vocês estão sonhando juntos. Vocês estão agora vivenciando algo novo, de novo, algo novo em suas vidas. E este sonho não pode se deixar adormecer. E sonhar é você dizer, olha, eu tenho uma meta, eu tenho um alvo, eu tenho, sabe, um querer na minha vida, para meus filhos, para meus pais, para minha esposa, para meu marido, meu sonho é esse. E você vem enumerando seus sonhos. Eu coloco diante do Senhor os meus sonhos, o sonho da família, o sonho do casal. As energias vitais. A integridade de um casamento depende de quem são os seus amigos ou amigos casais. Sabia? Um casamento depende muito também de a quem você está do lado, a quem está do seu lado, quem são os seus amigos. Porque vocês hoje são novas criaturas. Então hoje a oração que vocês têm comunhão, não com o mundo que já é do maligno, mas sim com o povo. Está liberto, povo transformado. É um novo momento em suas vidas. Novo momento. Os relacionamentos, sabe, eles dependem muito, não de mim, não da igreja, mas de vocês dois. As pessoas que agora vocês vão andar são pessoas que lhe mostrem algo diferente em suas vidas. Pessoas que não mais deixam para tomar o mundo, não mais deixam para fazer algo diferente, não mais deixam para ser, sabe, vamos ali e volto já.
Seus amigos agora dizem assim: não diz os salmistas, Salmo 122, alegria quando me disseram: vamos à casa do Senhor. A riqueza de um casamento depende do caso, como o casal cuida de seus filhos. Este é o maior herança, o maior patrimônio que Deus deixa para nós, o maior legado que Deus deixa para nós: família, filhos. Filhos, cuidem dos seus filhos. Eu sei que vocês amam os seus filhos. Eu tenho certeza disso, porque eu vejo como vocês cuidam deles. Cuide melhor ainda. Trate deles melhor ainda. Porque eles são herança do Senhor. São herança do Senhor. A maturidade do casamento depende de como o casal enfrenta e interpreta as crises, suas experiências, dificuldades existem e vão existir, problemas existem e irão existir sempre. Mas agora vocês não vão mais vivenciar isso, um e o outro não, vão vivenciar isso juntos, em um só corpo, em uma só família. As experiências e a cumplicidade. Está sempre conduzindo o outro. Está triste. Vem cá, meu filho. Vai de meu mundo aqui. Está triste. Vem cá, meu filho. Vem, chora comigo. Está alegre. Vamos sorrir juntos. A cumplicidade está fazendo tudo juntos. Juntos. Porque juntos somos melhores. Amém? Amém. Eu queria assim agora. Nós vamos ouvir mais um pouco. Este casal maravilhoso que Deus me colocou em meu coração e na minha vida, e tem sido a
você, só fazer uma pergunta. Os áudios, o volume, para que eu entenda o seguinte. Eu pergunto assim, vamos lá. Você promete diante de Deus e das testemunhas que se denúncia com sua legítima esposa para viver com ela conforme o que foi ordenado por Deus na sua santa instituição do casamento. Promete amá-la, honrá-la, consolá-la e protegê-la na enfermidade ou na saúde, na prosperidade ou na adversidade, e manter-se fiel a ela enquanto os dois viverem? Sim. Núbia, você promete diante de Deus desta testemunha receber Cláudio como seu legítimo esposo para viver com ele conforme o que foi ordenado por Deus na santa instituição do casamento. Promete amá-lo, honrá-lo, respeitá-lo, ajudá-lo e cuidar dele na enfermidade ou na saúde, na prosperidade ou na adversidade, e manter-se fiel a ele enquanto os dois viverem? Amém. Sim. Sim. Oh, Jesus é bom. Nós vamos agora. Deixa eu perguntar aqui. O que você trouxe, irmão Cláudio, para assim, selar este casamento? Qual foi o objeto que você trouxe para ter? Estou me selando esta aliança contigo, Cláudio. O que você trouxe? Então, são as alianças. Pai, nada disso estaria acontecendo.
nós queremos dedicar-se inteiramente a este culto. Nós queremos, Senhor, consagrar-se essas alianças, este pacto, este acordo, Senhor, que nesse exato momento, aqui nesta igreja, na presença da Assembleia, nós consagramos, Senhor, esta aliança, símbolo do pacto feito contigo, ó Pai. Em nome de Jesus. Amém.
sentados, eu queria que os noivos virassem assim, olhando para a igreja. Olhem para a igreja, que todos olhem para eles. Todos olhem para eles. E agora vocês olhem para o Senhor, para o irmão Lúcio, olhem para toda a igreja e vejam quantas pessoas lhe estão. Quantas pessoas estão aqui dizendo assim: olha, você faz parte de mim. Eu queria assim, porque a Bíblia diz que vai ter da honra a quem tem honra. Eu queria que a igreja aplaudisse este casal maravilhoso. Thank you.
Então,